Boa tarde a todos. É um prazer muito grande estar aqui, primeiramente como brasileira e segundo representando o programa Seafood Watch do Monterey Bay Aquarium na Califórnia. Quando eu era criança, a minha família passava muito tempo no litoral. E quando eu tinha 9 anos, eu tive uma experiência que marcou muito a minha vida. Eu estava flutuando, boiando na água, e eu fechei os olhos. E eu comecei a imaginar todos os animais, todos os seres que estavam compartilhando aquela água comigo. Eu também comecei a imaginar outras crianças, talvez no México, no Senegal, na China, na Espanha, que tivessem também experimentando aquela água comigo e com todos os animais. Pela primeira vez, eu tive essa noção de interconectividade. E essa experiência me marcou muito. A gente também comia muito peixe fresco quando estava no litoral. Me lembro da minha mãe indo de manhã cedinho na praia, esperando os pescadores voltarem com seus barcos cheios de uma diversidade de espécies. Eles embrulhavam a escolha da minha mãe no jornal e a gente levava o peixe para casa e a minha mãe me ensinava a limpar e a preparar aquele pescado. Hoje, as espécies que estão disponíveis para compra chegam a ser bem diferentes ou versões muito menores dos pescados que me alimentaram na infância. O estado global dos estoques vem diminuindo muito nos últimos 50 anos. Os estoques estão sobreexplotados, colapsados. A pesca ilegal, não declarada e não regulamentada é um problema mundial. 40% do pescado vem de captura incidental, é o bycatch, que é simplesmente desperdiçado, jogado no lixo, o que representa mais de 50 bilhões de dólares de perdas anuais. Isso é renda, é alimento que poderia ter sido generado. A indústria do pescado gera alimento e subsistência para centenas de pessoas ao redor do mundo, centenas de milhares de pessoas ao redor do mundo. E há muitas preocupações com as formas pelas quais pescamos e o seu impacto ambiental. E também graves questões de direitos humanos relacionados com essa indústria, incluindo a escravidão e o trabalho infantil. Recentemente, as Nações Unidas lançaram os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que abordam a saúde oceânica. Os elementos essenciais são a legalidade, a gestão baseada em conclusões científicas, dados transparentes e rastreáveis e a responsabilidade ambiental e social. Devemos trabalhar incessantemente para manter e restaurar os nossos estoques de pescado, pelo menos a níveis que possam manter a sua produção no futuro. O consumo anual de peixes atingiu um novo recorde em 2014. A aquicultura hoje fornece mais de 50% do que comemos em relação a pescado. Os pescados em geral, incluindo pesca e aquicultura, representam 17% do consumo de proteína animal mundial. Mas o pescado selvagem já não pode continuar alimentando a população no ritmo que estamos crescendo. O desembarque pesqueiro está estagnado desde os anos 90 e a aquicultura cresceu 4 vezes mais durante o mesmo período. Mas a aquicultura também pode ter as suas falhas. A ração do pescado, muitas vezes, é feita parcialmente de peixes selvagens, aumentando ainda mais a pressão nos oceanos. Efluentes, uso de químicos, incluindo antibióticos, que são importantes para a saúde humana, escapes, origem de alevinos e da água, impactos ambientais e a introdução de espécies invasoras são preocupantes. A boa notícia é que, se focarmos em uma gestão robusta, baseada em dados científicos, e nos esforçarmos para minimizar os riscos ambientais e impactos de produção, estamos a caminho de revolucionar os sistemas de produção animal. Hoje, já são produzidos, de maneira responsável, há
almejas, mexilhões, ostras, vieiras e algas marinhas no mundo inteiro. Inclusive, as algas marinhas são o novo kale. O kale foi uma super fera aí nos Estados Unidos, mas as algas marinhas são muito mais sustentáveis e têm um potencial nutritivo muito grande. O potencial dos oceanos, rios e lagos para contribuir para a segurança alimentar, a nutrição adequada para uma população, como foi falado aqui, que vai atingir quase 10 bilhões de pessoas em 2050, é tremendo. Espera-se que a demanda global de proteína cresça 80% até essa data. No atual sistema de produção de alimentos, 50% da área agrícola do mundo é utilizada para produzir comida para o consumo animal, não de pessoas. Isso já acontece hoje. O pescado pode substituir outras proteínas e atender a demanda global de carne a uma fração dos custos ambientais. É importante notar que vários métodos de pesca e aquicultura têm vários graus de emissões de gases de efeito estufa. Ainda assim, quando comparados a sistemas de proteção de proteína, de produção de proteína animal, em média, os pescados são muito mais ambientalmente sustentáveis do que a produção terrestre de bovinos, caprinos e suínos. De fato, todas as emissões de gases de efeito estufa contribuem para acidificar o nosso oceano. A acidificação do oceano afeta a produção de plâncton, que está na base da cadeia alimentar, é a base de toda a vida. E também afeta organismos calcificantes, como mariscos e corais, tornando mais difíceis a construção de conchas e esqueletos. Mas, por outro lado, os oceanos produzem mais de 50% do oxigênio do nosso planeta. É o maior dissipador de dióxido de carbono, atenuando o efeito estufa. O oceano absorve o dióxido de carbono e utiliza para criar seus próprios alimentos e a liberar o oxigênio. As mudanças climáticas, o escoamento de nutrientes e os plásticos também são imensos desafios que devemos enfrentar. Todas as nossas ações têm um impacto. O oceano nos dá comida, oxigênio, meios de subsistência e recreação. É um meio de transporte e fonte potencial de energia elétrica. Estamos perdendo a conexão com o nosso planeta. E não devemos esquecer que tudo está entrelaçado. Hoje, quando vamos ao mercado de peixe, encontraremos pescados de vários outros países. Aqui no Brasil, o salmão chileno, a polaca russa e o panga chinês dominam as importações. Embora essas indústrias se esforcem para melhorar, ainda há grandes preocupações com a sua produção. Os sabores das grandes variedades de pescado da minha infância foram substituídos pelo salmão, comercializado como uma rica fonte de ômega 3, peixe branco e camarão. Peixe branco, aí várias espécies de peixe branco, né? Isso segue a mesma tendência que experimentamos nos Estados Unidos, onde mais de 90% do pescado é importado. Os pescados já vêm processados, de maneira que não o associamos com o animal. Nós não limpamos mais os peixes, como a minha mãe fazia na minha infância. A maioria dos jovens hoje no Brasil não sabe que lindo é um cherne. Talvez nunca saiba, porque essa população está bem ameaçada no Brasil. Perdemos a conexão com os nossos pescados, o que me traz de volta ao cação. Cação é tubarão. E a maioria das espécies de tubarão está sobreexplotada. Devido ao seu lento crescimento e baixa taxa de reprodução, o ritmo de captura é insustentável. As espécies de pescado de vida longa que estão no topo da cadeia alimentar
como o marlin, o atum, o tubarão, o peixe-espada, contém as maiores concentrações de mercúrio que as outras. Além disso, aqui no Brasil, as pessoas são encorajadas a comerem cação e a alimentarem seus filhos, porque não tem espinho. Verdade ou não? Eu vou aos mercados aqui no Brasil e vejo tubarões desse tamanhozinho. São jovens que não tiveram a oportunidade de se reproduzir. Estimativas recentes sugerem que mais de 100 milhões de tubarões são capturados por pescarias em todo o mundo. O Brasil é o número um consumidor de carne de tubarão no mundo. Sabemos por estudos em terra que quando grandes predadores são removidos, ecossistemas inteiros são desestabilizados. Há muitos desafios para comer o pescado sustentável. Podem perguntar a qualquer chefe responsável e sério que esteja tentando comprar um produto local de boa qualidade e sustentável. A falta de informações sobre o estado das populações selvagens, os impactos ambientais das atividades da pesca ou aquicultura, os impactos em outras espécies, a falta de regulamentos ou de sua execução, a falta de qualidade e desperdício são as principais preocupações. Qual é a captura brasileira anual? Alguém sabe? Ninguém sabe. Há mais de 10 anos, o governo não coleta essa informação, com exceção do estado de São Paulo. Sem conhecer as informações básicas sobre o pescado, qual a espécie, qual a sua origem, qual o método de captura ou cultivo, é impossível avaliar a sua sustentabilidade. A boa notícia é que nós podemos fazer a diferença nessa área. Se todos nós, consumidores, começarmos a colocar a pressão para que essa informação seja fornecida. As empresas têm a oportunidade de estar à frente dos mercados, estabelecendo compromissos públicos de sustentabilidade de pescado, educando seus clientes, funcionários, compartilhando informações e apoiando os melhores atores na indústria. Estes grandes problemas fazem do Brasil um lugar ideal para o desenvolvimento de programas de consumo sustentável. O programa Seafood Watch desenvolve recomendações científicas para consumidores e empresas com base em performances ambientais de pesca e aquicultura. As classificações indicam o desempenho alto, moderado ou baixo. Também deferimos a programas credíveis de ecocertificação. Trabalhamos em estreita colaboração com a indústria, legisladores e governos para melhorar as práticas do sistema de gestão. Centenas de milhares de negócios utilizam essa informação para orientar seus contratos e garantir que não estejam contribuindo para o esgotamento dessa importante fonte de proteína e meio de subsistência, e para incentivar os produtos de pesca e aquicultura para que melhorem a sustentabilidade de seus produtos. Embora o Seafood Watch seja um programa norte-americano, nossa expertise e reputação levaram a uma rápida expansão do nosso perfil internacional. Como parte desse trabalho, estou engajada no Brasil desde 2014. Nos últimos 3 anos, o Seafood Watch patrocinou o Seminário de Pesca e Aquicultura, buscando soluções sustentáveis no Brasil. O próximo seminário será em julho. O objetivo é criar relações inclusivas e colaborativas entre todos os interessados em sustentabilidade de pescado no Brasil. Ao compartilhar ideias, experiências e melhor compreensão dos regulamentos e das operações da indústria, nos esforçamos para promover o pescado, o movimento de pescado sustentável no país. Pela primeira vez, reunimos pesquisadores independentes, universidades, chefes, grandes varejistas, representantes da indústria, da pesca e da aquicultura, empresas de food service, financiadores e governos. Todas essas sessões são abertas ao público e as discussões estão expandindo seu alcance. No primeiro seminário, o grupo
tão diverso decidiu criar a Aliança Brasileira pela Pesca Sustentável. Também reunimos chefes e as maiores empresas varejistas e de food service do Brasil para que sinergizem suas atuações. São concorrentes que concordam em sentar-se na mesma mesa para mudar o que compram, apoiar as melhorias e pressionar o governo para agir eficazmente, porque estamos todos conectados e as implicações econômicas de um mercado colapsado são entendidas por eles. Somente o entendimento traz soluções. E para entender, devemos nos conectar. Combinando o sucesso do Seafood Watch com especialistas acadêmicos locais, empresas responsáveis, ONGs, vários outros grupos, estamos constituindo um ambiente apropriado para que conexões bem-sucedidas aconteçam. Estou confiante que estamos no rumo certo. O Brasil tem o potencial de se tornar o líder na produção de pescado sustentável, especialmente na aquicultura, buscar soluções inovadoras. Não podemos continuar a sentar-nos quietos e esperar que os governos resolvam os problemas de sustentabilidade de pescado. Todos nós precisamos agir, porque estamos todos conectados. Então, da próxima vez que você estiver comprando pescado, faça perguntas. Esse pescado é sustentável? Qual a espécie? De onde vem? Como foi pescado ou cultivado? Utilize as recomendações do Seafood Watch. Baixe o aplicativo. Compre pescado ecocertificado. Deixe que as empresas saibam que você se importa. Tudo que você faz tem um impacto. Que esse impacto seja positivo. Nossas escolhas são poderosas e podem influenciar a vida de muitas pessoas ao redor do mundo, se formos sistemáticos sobre isso. Eu tenho um filho de 9 anos de idade. A mesma idade que eu tinha quando comecei a entender a interconectividade do mundo. Eu quero que meu filho tenha acesso a fontes de pescado diversas e abundantes, como eu tive na minha infância. Juntos podemos construir um futuro exuberante, se compartilharmos visões que levam a ações. Somos interdependentes com o nosso oceano. Vamos criar um mundo onde o capital social, o capital natural e as oportunidades econômicas são complementares e não exclusivas. E onde a terra, a água e o ar são saudáveis, os pratos estão fartos e as pessoas conectadas. Obrigada.